Deita na Moral, todo sábado, 18h30 aqui na TV Santa Cecília. Mundo Motor é aqui. Na verdade, o programa ele é diverso, né? Viagem, turismo, dicas, bons passeios, mas tem uma vertente do Mundo Motor. Vou dar um trabalho agora para o meu editor, Eric. Aliás, agradecer minha equipe. Bem-vindo, Bruno. Aliás, co-produção do programa Na Moral agora através Bai Bruno Brum. Gostou do Bai Bruno Brum? Muito legal. Então é o seguinte, tem alguns patrocinadores do Mundo Motor, vou ver se eu não esqueço, porque se eu esquecer, vão ficar magoados comigo. Então vamos lá. BMW, Suzuki, Harley Davidson, Jeep, Citroën, Chevrolet Absoluta e Kia, da Acta Motos, do meu amigo Gottfried. Olha só quantos parceiros do Mundo Motor. E agora também, parceria com a Avis, a gente está dando uma dica para você que está achando que alugar carro é caro. Não é. Esse é o tipo da frase que derruba o apresentador. Alugar carro é caro? Alugar caro é carro? Não. Então eu tô aqui com a Giovana. Bom tê-la aqui no programa, Na Moral. Muito obrigada. Olha, é mó legal fazer entrevista com a Giovana. É o seguinte, é uma empresária moderna. Anda de skate, eu vejo as fotos no Facebook. Empresária alternativa, né? Pô, né? Qualidade de vida. Ela tem um timão em Santos, dá pra correr na praia. Ela anda de skate, o que mais? Stand-up. Stand-up. Que mais? Corro. Corre. Acho que só, né, por enquanto. Só, tô agora no Grab, naquela prancha de equilíbrio. Ah, é? É uma nova brincadeira. Cada hora inventa uma. A gente sempre tem que inventar alguma coisa nas horas que você tá livre, né? Porque senão fica só pensando no trabalho. Não, não é só alugar carro, alugar carro, alugar carro. O empresário que ganhar din-din é bom, né? Mas, pô, vai ter que usufruir essa cidade maravilhosa. Aliás, vem novidades na cidade de Santos, rapaz. Nem te conto, aguardem. Proposituras novas para essa cidade. Bom tê-la aqui no programa Na Moral. Eu queria que você desse dica. O cara tá em casa para alugar carro. O cara pensa em quê? Eu vou para Miami, chego no aeroporto, alugo um carro. Mas é possível, às vezes, de repente, o cara tá com o carro na oficina e precisa alugar um carro. E eu queria que você falasse para as pessoas em Santos e na região agora, até o sul de Ilhabela, com a TV Ilha do Sol. Dicas: alugar carro, preço, que tipo de carro que tem. Olha, primeiramente eu queria estar falando que nossa loja está com uma frota nova. Olha. Então, que antigamente o cliente vinha, nos clientes que vinham na Avis, eles tinham um veículo, às vezes 1.0. O veículo maior que tinha era uma Doblô, 7 lugares. Eu lembro. Hoje eles podem ter um leque maior de veículos automáticos. Nós estamos hoje com Cobalt, com Spin. A Spin está um carro muito bonito, muito legal. E com 7 lugares útil também. Útil e é um carro executivo. Não sai da linha do executivo. Então nós estamos com um leque maior na nossa frota, não temos só um veículo básico, mas hoje o veículo básico, o cliente pode sair daqui por R$ 98,00 ao dia, com quilometragem livre, com seguro incluso, com tudo. Ou seja, você não ouviu errado, R$ 98,00 por dia. Com o que estava incluído? Quilometragem? Quilometragem e proteção do veículo, que é o seguro, popularmente falando. Tá. Então, por exemplo, o cara que tá com o carro na oficina, ele precisa ficar 5 dias com o carro alugado. Vem aqui e procura a Giovana. Isso. Giovana, Roberta ou Bruna? Ah, cadê elas falando isso? Alô, meninas! Vamos trabalhar. Hoje não chegam. Aí, por exemplo, um cara com carro com a família, pode ser o Spin, né, que você falou. Sim. O que mais tem? Um carro simples? Todos têm ar-condicionado? Não? Todos têm ar-condicionado. Todos os carros têm ar-condicionado. Nosso grande diferencial na nossa loja, esse preço de R$ 98,00 é um carro sem ar. Tá. Mas nós entregamos para o cliente um carro com ar. Olha, então, que legal. Tem um upgrade já de cara. Nós sempre trabalhamos com upgrade, principalmente dentro da nossa página no Facebook. Nós sempre lançamos alguma promoção lá nos finais de semana. Sempre está próximo de upgrade, de área gratuita. Os nossos veículos mais básicos é Celta, Gol, Uno. Tudo com ar-condicionado. Tudo com ar-condicionado. Agora nós temos o Onix também, que está um carro muito bom, num preço super barato. E a empresa? Caro. De repente o cara é uma empresa e precisa de... Vai fazer uma obra aqui em Santos, precisa de 4, 5 carros. A gente está tendo bastante demanda de empresa hoje em dia. Em terceirização de frota, a gente está aumentando bastante nosso leque de clientes. As empresas têm preços diferenciados conosco também. Terceirização sai bem mais barato, mas aí são locações longas de 24, 36 meses. Que aí é um veículo específico, nós compramos um veículo zero e entregamos para a empresa. Olha que legal. Nós abrimos cadastro das empresas e até clientes, pessoas físicas que chegam para alugar um carro, acaba sendo funcionário da empresa, nos indicam para a empresa que ele trabalha, acaba fazendo o cadastramento e vira um cliente
um cliente habitué nosso. Explica assim, para eu entender um pouquinho melhor. Porque a Avis fez, se juntou com a Budget, é isso? Porque isso, a Avis nós... tem o mundo inteiro, né? Eu fui pra Miami, a gente foi gravar o Miami Boat Show e, por coincidência ou não, nós pegamos um carro da Avis. Poxa, que legal. É uma empresa mundial e você é uma representante em Santos, assim funciona para quem tá em casa? Isso, no início desse ano teve uma fusão da Avis e Budget para os franqueados. A Avis Budget, ela já é uma empresa do mesmo grupo, desde quando surgiu a Avis. A Budget também é uma empresa americana, mas lá fora do país a frota dela é mais para frota de caminhão. Por exemplo, você vai fazer uma mudança, você aluga um caminhão para você fazer a mudança, lá fora isso é muito comum. É mesmo? Aí depois devolve o caminhão? Você devolve o caminhão. Olha que legal! E a frota da Budget é mais voltada para a frota de caminhões e veículos mais populares e mais baratos. Aqui no Brasil não foge disso. Tá. Todos os veículos Budget são mais baratos que da Avis. A Budget não é tão popular no Brasil como é lá não fora. Não é uma marca tão popular. A Avis, né? É mais elite lá fora também. Entendi. Então a Avis no Brasil ela é mais conhecida perto da Budget. Nós temos muitas reservas de Budget, porém são reservas vindas dos Estados Unidos. Ah, tá. O brasileiro ainda não conhece a marca. Uma curiosidade minha, e é muito mais barata. Por exemplo, é sazonal, por exemplo, chega no verão, você tem mais demanda, ou independe disso, qual a porcentagem de carros que é para frota e particular? Olha, quem pensa, no início eu sentia muito essa sazonalidade. Uhum. Esse ano, até por nós termos mudado de loja, eu tive um outro mercado. Eu tô tendo muita demanda. Tá bem instalada, né? Graças a Deus. Muito legal, muito legal. Trabalhamos para isso. Que legal. Tô tendo demanda o ano inteiro. Tenho demanda direto, não tem baixa temporada ou alta temporada. Um comparativo é que o meu mês de fevereiro foi, em questão de faturamento, foi o mesmo do mês passado. Olha, então nós venhamos tendo uma demanda muito alta. E outra, né, meu? Anuncia na moral, né? Parceira na moral, né? Sim. Aliás, aproveita que você tá aí, às vezes as pessoas estão assistindo televisão, estão mexendo no celular. Avis Budget Rent a Car Santos. Entra aí e curte essa página. Aproveita que tá aí, curte a página Programa Deita na Moral, Dardak Maquete, My House, Bandeleca. Não, é sério, Avis Budget Rent a Car Santos. Entra aí, curte, tem alguma promoção, se curtir. Olha, aí. Toda semana tá rolando promoção. A gente sempre joga na página alguma promoção. Eu vou entrar, às vezes, vou curtir, sabe, você sorteando. Com certeza, pode ser que seja. Dia 30 é o sorteio. Olha que legal. A gente está fazendo inclusive um sorteio para quem curte a página. Nós estamos sorteando um final de semana gratuito com um veículo sedã, então é um Voyage ou Siena. Nós temos Voyage na frota, então é com um veículo Voyage. De graça, passa um final de semana com um carro nosso. Que demais. A única coisa que faz é dar um curtir na página. Então, vou repetir. Meu filho, acorda. Um final de semana de graça de carro. Avis Budget Rent a Car Santos. Entra e curte essa página aí que você não vai se arrepender. Muito bom tê-la aqui no nosso programa Na Moral. Já estamos aí completando acho quase um ano de parceria. Quase um ano já. Passa rápido, né? Estou muito feliz com o resultado do programa. Vou fazer um depoimento aqui. O programa vai completar 10 anos. Outro dia eu postei no Facebook. E 99% das pessoas concordaram comigo. Que os bons mesmo somos nós, que estamos aqui na TV regional, lutando no dia a dia, que a gente sabe o que é, porque eu lembro que eu vi uma matéria, você que tá em casa aí, você vai entender, eu vi uma matéria do Luciano Huck, que ele foi na favela, pegou uma criancinha e o cara queria conhecer o Kelly Slater. Então eu fico imaginando a produção da Rede Globo, do Luciano Huck, pega o telefone, me arruma 15 passagens de avião pro Havaí, você sabe que não é barato. Então aquela mega produção, foram lá, entraram na casa do Kelly Slater, foi, entre aspas, é fácil fazer isso. Agora, difícil é o que nós aqui fazemos da TV regional, lutando no dia a dia, o programa vai completar 10 anos no ar, ininterrupto. Então, estou bem feliz com o resultado, quero agradecer a todos os meus parceiros, todos que me apoiaram no começo, o Paulinho da Cromática está 10 anos comigo, o Ricardo da Casa Motos, parar de citar nomes que eu vou acabar esquecendo alguém. E a Avis faz parte dessa família Na Moral, estou bem feliz. E você, seja bem-vinda ao programa Na Moral. Muito obrigada. Vem novidades aí? Aguardem, como diria a Avis, aguardem. Então é isso aí, um beijo. Um beijo, muito Até obrigada. Semana que vem, se Deus quiser, ele há de querer. Tchau, valeu.